بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد باب التطوع بعد المكتوبة وبسند المتصل منا إلى أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد عن عبيد الله قال أخبرنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم سجدتين قبل الظهر وسجدتين بعد الظهر وسجدتين بعد المغرب وسجدتين بعد العشاء وسجدتين بعد الجمعة فأما المغرب والعشاء ففي بيته وقال ابن أبي الزناد أن موسى بن عقبة النافع بعد العشاء في أهله باب من لم يتطوع بعد المكتوبة وبه قال حدثنا علي بن عبد الله قال أخبرنا سفيان عن عمرو قال سمعت أبا الشعثاء جابرا قال سمعت ابن عباس رضي الله عنهما وعنهم قال صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ثمانيا جميعا وسبعا جميعا قلت يا أبا الشعثاء أظنه أخر الظهر وعجل العصر وعجل العشاء وأخر المغرب قال وأنا أظنه باب الركعتين قبل الظهر وبه قال حدثنا سليمان بن حرب قال حدثنا حماد عن زيد عن أيوب عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما وعنهم قال حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات ركعتين قبل الظهر والركعتين بعدها والركعتين بعد المغرب في بيته والركعتين بعد العشاء في بيته والركعتين قبل الصبح قبل صلاة الصبح وكانت ساعة لا يدخل على النبي صلى الله لا يدخل على النبي صلى الله عليه وسلم فيها وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن شعبة عن إبراهيم عن محمد بن المنتشر عن أبيه عن عائشة رضي الله عنها وعنهم أن النبي صلى الله عليه وسلم كان لا يدع 4 قبل الظهر وركعتين قبل الغداء باب الصلاة قبل المغرب وبه قال حدثنا أبو معمر قال حدثنا عبد الوارث عن الحسين عن ابن بريدة قال حدثني عبد الله المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال صلوا قبل صلاة المغرب قال في الثالثة لمن شاء كراهية أن يتخذها الناس سنة وبه قال حدثنا عبد الله بن يزيد قال حدثنا سعيد بن أبي أيوب قال حدثني يزيد بن أبي حبيب قال سمعت مرثد بن عبد الله اليزني قال أتيت عقبة بن عامر الجهني رضي الله عنه فقلت ألا أعجبك من أبي تميم يركع 2 قبل صلاة المغرب فقال عقبة إنا كنا نفعله على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم قلت فما يمنعك الآن قال الشغل باب التطوع في البيت وبه قال حدثنا عبد العالى بن حماد قال حدثنا وهيب عن أيوب وعبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اجعلوا في بيوتكم من صلاتكم ولا تتخذوها قبورا Prezados irmãos, depois nós temos abordado na aula passada capítulos que Imam Bukhari trouxe relacionado ao salat facultativo serem dois rakat. Portanto, nós dissemos que a maioria dos sábios da escola de jurisprudência diz que todo o salat facultativo terá que ser dois rakat. Dois, fazer salam, fazer outros dois. E a interpretação daqueles salat que eram feitos por 4 rakat, não é? A opinião daqueles que dizem ser 2 rakat é com intervalo de salam, não é? Todo a hadith, e nós iremos passar um hadith hoje que fala de 4 rakat antes do zuhr. Portanto, os que interpretam que o salat sunnah ou facultativo, que é
4 rakat com intervalo de 2. Portanto, os hadiths que falamos na aula passada são os seus argumentos. E aqueles que dizem que o sunnah antes do zuhr, por exemplo, ser 4 rakat, portanto, vamos hoje encontrar este hadith e vamos, no seu devido lugar, dar a sua explanação, insha'Allah. Portanto, hoje nós vamos falar relacionado ao salat facultativo depois do salat obrigatório. Salat sunnah facultativo após salat obrigatório. O hadith não foge daquilo que nós havíamos falado na aula passada, que é narrado por Abdullah bin Omar radiallahu anhu. Ele disse que eu fiz salat com o profeta sallallahu alaihi wasallam 2 sajdas antes do zuhr. Este hadith diz 2 sajdas antes do zuhr, 2 sajdas depois do zuhr, 2 sajdas depois de maghrib, 2 sajdas depois de Isha e 2 sajdas depois de Jumu'ah. 2 sajdas aqui está referindo 2 rakats. 2 sajdas, estamos a falar, o que se pretende é 2 rakats. Portanto, o hadith ainda diz o salat, o sunnah, após salat al-maghrib e após salat al-isha, o profeta sallallahu alaihi wasallam fez em sua casa. Mas outro salat, aqui aparentemente o hadith mostra que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez no masjid. Por isso que Abdullah bin Omar está aqui a fazer menção. Portanto, ulamas explicam relacionado a esta diferença, porque que o hadith, um hadith diz salat feito em casa, maghrib e isha, o profeta fez sunnah em casa e outro salat fez no masjid, porque durante o dia ele estava mais engajado a atender as pessoas, explicar as pessoas durante o dia, portanto tirava um tempo para fazer o sunnah no masjid. Mas o hábito do profeta sallallahu alaihi wasallam também era fazer o sunnah em casa. Em algumas circunstâncias, de facto, o profeta fez no masjid. Mas o salat, o sunnah após salat al-maghrib e após salat al-isha, o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia em casa, porque era o tempo em que ele dedicava mais à família, estava em sua casa, portanto ele fazia os seus salatos facultativos, não é? Em particular o salat al-maghrib e o facultativo do salat al-isha fazia em sua casa. Portanto, com este hadith estamos aqui a falar do salat facultativo após salat obrigatório. Há circunstâncias que nós vamos encontrar que não há nem espaço para fazer salat facultativo, seja antes ou depois. Não vamos encontrar espaço, um intervalo para fazermos salat facultativo. Por exemplo, após salat al-zuhr, nós temos salat facultativo, fazemos na sunnah, que é mu'akkada, né? Antes, na sunnah mu'akkada, né? Antes da asr, tem sunnah ghair mu'akkada, 2 rakats. Depois de maghrib, mu'akkada. Depois de isha, também mu'akkada. O hadith que nós vamos falar agora, que o Imam Bukhari traz, man lam yatatawwa' ba'da al-maktuba, o capítulo relacionado a pessoa não fazer salat facultativo depois do salat obrigatório. Portanto, há ou existem estas circunstâncias também em que nós vamos encontrar, ou por outra, vamos encontrar um silêncio. Se houve ou não houve. Quer dizer, não temos lá nada a indicar que houve salat facultativo. Estamos a falar em casos concretos de viagem. Portanto, o hadith que é narrado por Abdullah bin Abbas radiallahu anhu, ele diz que eu fiz com o profeta sallallahu alaihi wasallam 8 rakats juntos e depois fiz 7 rakats juntos. Que salat é este? 8 rakats juntos e depois 7 rakats juntos. Estamos aqui a falar 7 rakats juntos. Estamos a falar de zuhur ou por outra, 8 rakats juntos é zuhur e asr, né? Ou retardando o asr, o zuhur até a hora de asr e fazer, não é? Vamos recapitular: 8 rakats juntos e 7 rakats juntos. Esta circunstância não se trata, né? Havíamos colocado essa questão deste hadith. Portanto, estamos aqui, alguns comentadores até falam de se tratar de viagem, mas o número de rakats aqui não nos leva à viagem. Portanto, o hadith de Abdullah bin Abbas radiallahu anhu, ele diz que eu fiz salat com o profeta sallallahu alaihi wasallam 8 rakats juntos e fiz 7 rakats juntos, 8 juntos, zuhur e asr. O profeta sallallahu alaihi wasallam juntou esses salats também, não estando em viagem. Também fez. Por exemplo, em caso de chuva, está a chover torrencialmente, nós passamos aqui, vocês não se lembram, nós passamos hadith onde fala de junção do salat em ocasião de chuva. Está a chover torrencialmente, junta-se salat, dhuhr e asr.
assim como Maghrib e Isha. Portanto, este hadith não está a dizer aqui qual era a ocasião. Nós vamos encontrar no outro hadith onde Abdullah bin Abbas, o profeta sallallahu alaihi wasallam, fez isso para não dificultar para as pessoas. Há circunstâncias que você não tem margem, não é, para poder fazer salat. Então, ulamas são de opinião que pode-se pôr em prática este hadith, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam juntou o hadith. Esse hadith é de Bukhari. Não é? Portanto, o hadith está aqui claro, que o profeta sallallahu alaihi wasallam fez o salat desta maneira. Portanto, a explicação, ele diz: qala ba sha'atha, qultu ya aba sha'atha, adhunnu akhara adh-dhuhr wa ajjala al-'asr. Eu acho que ele retardou o dhuhr e antecipou o asr. O ajjal al-isha, apressou o isha e retardou o maghrib. Então o narrador diz: wa ana adhunnu, eu também acho da mesma forma. Portanto, este hadith está mais que claro, e como não bastasse, já passamos duas ou três vezes o mesmo hadith sobre o mesmo conteúdo. Portanto, não vou entrar em mais detalhes relacionado a este hadith, porque o nosso caminho é de facto muito longe, muito longo. Bab al-raka'atayn qabla al-dhuhr. O Imam Bukhari traz aqui outro capítulo relacionado a dois rakats antes de dhuhr. O hadith é o mesmo que nós passamos nas lições, ou na lição passada, ou nos hadiths anteriores, onde o Imam Bukhari menciona o hadith de Ibn Umar radiallahu anhuma. Ele diz: hafiztu minan nabi sallallahu alaihi wasallam 10 rakat. Eu aprendi do profeta sallallahu alaihi wasallam, relacionado a salat facultativo e sunnat mu'akkada, 10 rakat. Nós vamos encontrar narrações também que falam de 12 rakats, né? A questão que o Barrashid levantou, nós vamos encontrar hadith falando de 10 rakats, vamos encontrar também que falam de 12 rakats. Nessa circunstância, o hadith seguinte que o Imam Bukhari traz é a diferença que vamos encontrar é mesmo no sunnah do dhuhr. Portanto, ele diz que rakatayn qabla dhuhr, estamos aqui a falar de sunnah mu'akkada, os sunnat enfatizados. 2 rakats antes de dhuhr, 2 rakats depois de dhuhr, 2 rakats depois de maghrib, que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia em sua casa, e 2 rakats depois de isha, que o profeta sallallahu alaihi wasallam também fazia em sua casa, e 2 rakats e antes do salat al-fajr. Portanto, este hadith mostra-nos esses, não é, 10 rakats. Mas nós vamos encontrar também narrações que falam de 12 rakats. A diferença vai estar antes do dhuhr. Porque o hadith antes do dhuhr, no hadith seguinte que Imam Bukhari traz, fala de 4 rakats antes do dhuhr. Portanto, totalizando, vão ser 12 rakats. Portanto, o hadith que é narrado por Aisha radiallahu anha, que o profeta disse, o profeta sallallahu alaihi wasallam não deixava os 4 rakats antes de dhuhr, assim como os 2 rakats antes de fajr. Os 4 rakats antes do dhuhr. Portanto, este tipo de hadith nós vamos encontrar, não é, narrações, em particular a escola Hanafita, Imam Abu Hanifa, diz aqui se trata de 4 rakats, o tashahud, e continua a falar fazendo 4 rakats, enquanto que outros são de opinião que tem de se fazer estes 4, tem de ser feito no intervalo 2-2. Nós já havíamos explicado isso na aula passada. Portanto, este hadith que fala de 4 rakats, nós vamos encontrar nesta ocasião, ou neste momento, que é sunna, antes de dhuhr, vamos encontrar hadiths que falam de 2 rakats, assim como vamos encontrar hadiths que falam de 4 rakats. Portanto, Aisha radiallahu anha está a dizer que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia 4 rakats. Ibn Umar radiallahu anha, também que era um seguidor do sunnah, está a dizer que o profeta sallallahu alaihi wasallam antes do dhuhr fazia 2 rakats. E ele viu o profeta sallallahu alaihi wasallam fazendo 2 rakats no masjid antes do dhuhr. Portanto, aqueles que dizem que o sunnah tem que ser 2 rakats, pegam neste hadith de Abdullah bin Umar, não é, que está a falar de ele ter visto o profeta sallallahu alaihi wasallam ter feito 2 rakats no masjid antes de dhuhr. E a interpretação relacionada a 4 rakats vem mencionado que o profeta fazia 2 rakats em casa, depois fazia 2 rakats no masjid. Aqui fica claro ainda a posição de 2-2 rakats. Eram 4 rakats, sim, com intervalo de 2 rakats.
E ainda, os que defendem quatro rakat, né, apoiam-se num outro hadith que vem mencionado no Musnad Ahmad, assim como no Abu Daud, hadith de Aisha radiallahu anha, diz que kana yusalli fi baytihi qabla dhuhr arba'an thumma yakhruj. O hadith vem que o profeta sallallahu alaihi wasallam fazia quatro rakat em sua casa, depois saía. Portanto, há alguns momentos em que Aisha está a dar uma narração, e no outro momento nós vamos encontrar Abdullah Ibn Umar a fazer menção do mesmo cenário, mas com rakats diferentes. Portanto, aqui que nós vamos encontrar posições diferentes, onde que uns dizem não, é quatro, baseando talvez no hadith que vem mencionado na Abu Daud, hadith de Aisha, assim como mencionado no Musnad Ahmad, não é? Enquanto que outros optam esses quatro rakats ser também de dois rakats, e baseando no princípio, o profeta fazia dois rakats em sua casa e fazia outros dois rakats no Masjid. Portanto, aqui é questão, não é, de interpretação. Mais uma vez, não há motivo de guerrilhar, mas nós vamos encontrar, sem dúvida, há uma posição sempre que pende, não é, mais por causa dos argumentos que muitas das vezes têm sido mais sólidos. Portanto, hoje vamos ainda falar de um outro aspecto que também já havíamos passado isso nas nossas aulas, no princípio aqui do Bukhari, assim como no Tirmidhi. Imam Bukhari hoje traz-nos capítulo relacionado ao Salat Qabla al-Maghrib, Salat facultativo antes do Maghrib. Por que que Imam Bukhari não falou Salat facultativo depois de Asr? Falou antes do Maghrib. Portanto, este sunna é relacionado ao Salat al-Maghrib. Salat al-Maghrib começa com o caso do sol. Quando o sol se põe, logo que o sol se põe, pode-se fazer sunnah. Por isso que o profeta sallallahu alaihi wasallam diz neste hadith que Imam Bukhari traz: Sallu qabla salat al-Maghrib. Façam salat antes salat al-Maghrib. Estamos aqui a falar de salat sunnah ou facultativo. Ghayr mu'akkada. Não tem o peso igual ao sunnah antes de Fajr, ao sunnah depois, antes do Zuhur, depois do Zuhur, depois do Maghrib, depois do Isha. Não. Este é um facultativo mesmo, não é? É um facultativo que quem quiser pode fazer. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: façam o sunnah antes de Maghrib. Disse pela segunda vez, e na terceira vez o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: para quem quiser fazer esse sunnah, que faça. Portanto, o hadith está no Bukhari. Por mais que você não siga esta posição, é importante uma vez na vida, em algum momento, nós fazemos este sunnah. Para pôrmos em prática o hadith aqui do profeta sallallahu alaihi wasallam. Isso é unânime, de acordo com todas as escolas. Nós temos de tentar pôr em prática todos os hadiths possíveis. Todos os hadiths possíveis. Mesmo Rafa e Adain, né? Um dia você também tem que fazer. Tem que pôr em prática este hadith. Tudo o que for hadith estiver ao nosso alcance, nós temos de tentar fazer. Portanto, o profeta sallallahu alaihi wasallam, façam salat antes de Maghrib. Na terceira vez ele diz: para quem quiser. O narrador do hadith aqui diz: karahiyatan an yattakhidhaha an-nas sunnah. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: para quem quiser, receando que as pessoas fizessem aquele sunnah antes de Maghrib como se fosse um sunnah rawatiba, como se fosse um sunnah muakkada, como se fosse um sunnah enfatizado. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: quem quiser fazer, que faça. Portanto, é importante nós darmos pelo menos espaço para quem quiser fazer este sunnah. Se você não dá espaço, faz adhan de Maghrib, imediatamente começa a salar. Por mais que alguém queira fazer salar, ele não pode fazer este salar enquanto está a fazer a cama para um salar de farro. Portanto, se existe, né, esta possibilidade de dar um intervalo para aquele que quiser 2, 3, 5 minutos, para aquele que quiser fazer o sunnah que o profeta disse façam, é muito bom. Ou seria muito bom. Portanto, ao não darmos essa margem, estamos a impedir de todas as formas que a pessoa faça este sunnah. No segundo hadith, para mostrar que este sunnah não é muito enfatizado, que é narrado, o hadith foi narrado por Abdullah al-Yazani. Acho que é al-Muzani, al-Yazani. Qala, ataitu Uqba bin Amir al-Juhani. Ele disse: eu vi um encontro de Uqba bin Amir al-Juhani. E eu disse: ala u'jibuka min Abi Tamim. Não ficas admirado com a prática de Abu Tamim? Yarka'u raka'atayn qabla salat al-Maghrib. Ele costuma fazer dois rakats antes salat al-Maghrib. Isso não te admira? Você está a perguntar, né, o sahabi. Não te admira isso?
Então ele respondeu: Inna kunna naf'aluhu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nós fazíamos este sunnah antes do Maghrib, no tempo do profeta sallallahu alaihi wasallam. Existia esse espaço para nós fazermos este sunnah antes do Maghrib. Então ele pergunta: Fama yamnauka al-an? O que te impede hoje você fazer este sunnah? Em outras palavras, você hoje já não está a fazer este sunnah. Por que já não faz se vocês faziam no tempo do profeta sallallahu alaihi wasallam? Então o sahabi respondeu: Ash-shughl, ocupação. Estamos ocupados, temos muitas coisas por fazer, estamos busy, chef, estamos busy, pode não dar esse intervalo, estamos busy, queremos rezar, chamo, bazar, né? Sabe, disso hoje estamos ocupados, mas aqui se trata, né? existia espaço de se fazer, por isso uns faziam, outros não faziam. O profeta sallallahu alaihi wasallam disse: para quem quiser fazer, que o faça. Portanto, quando nós não damos margem a quem queira fazer, estaríamos a impedir. Hadith seguinte, Imam Bukhari traz Salat Nafil Jama'ah, Salat facultativo, se fazer em congregação, um hadith longo. Portanto, não vamos entrar também nisto, porque já falamos detalhadamente no princípio, mostra aqui a permissibilidade, onde o profeta sallallahu alaihi wasallam foi para casa do sahabi, foi lá visitar. Então, o sahabi pediu que o profeta sallallahu alaihi wasallam fizesse salat em casa, outra o profeta fez e junto com as pessoas da casa fizeram junto o salat. Outro hadith, veio um homem e pediu ao profeta sallallahu alaihi wasallam: sou profeta, eu tenho rezado, tenho feito falar numa certa localidade, mas quando chove, entre a minha residência e o lugar onde eu vou fazer falar, tem um vale. Quando chove, a água escorre neste lugar, que me impede de atravessar para ir para lá, para fazer falar. Então, convido assim o profeta sallallahu alaihi wasallam: venha para minha casa fazer uma visita e faça falar em minha casa para mostrar um lugar onde eu possa fazer musalla. O profeta sallallahu alaihi wasallam foi lá e ele indicou o lugar. O profeta sallallahu alaihi wasallam fez lá o salat e os que estavam na casa seguiram o profeta sallallahu alaihi wasallam. Portanto, foi um salat facultativo feito em congregação. Não existe nenhum problema fazer salat facultativo em congregação. Pode-se fazer, né? Nafil, você foi lá visitar alguém, também quiser fazer salat, não existe, não estaria já fazer um bid'ah que tem aqui enquadramento base profeta sallallahu alaihi wasallam. Para terminar, a aula de hoje é relacionado ao salat facultativo em casa. Fazer salat facultativo em casa. O profeta sallallahu alaihi wasallam diz no hadith de Ibn Umar radiyallahu anhuma que ij'alu fi buyutikum min salatikum. Deixem uma porção do vosso salat para fazer em casa. Wa la tattakhidhuha qubura. E não façam as vossas casas de sepultura, de cemitério. No cemitério não se reza, não se faz salat no cemitério. Então não façam as vossas casas como se fossem cemitérios, onde não se reza. Não é? Não se reza, não há salat no cemitério. Então as nossas casas não podem ser equiparadas a cemitérios. Nós temos que fazer salat em casa também. E até outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wasallam incentivou o salat facultativo a ser feito em casa. No outro hadith ainda vamos encontrar, onde o profeta fala da virtude daquele salat facultativo feito em casa em comparação ao salat facultativo feito no masjid. Que Allah subhanahu wa ta'ala dê a todos nós o tawfiq de pôrmos em prática aqui os hadiths mencionados. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.